salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E, manos, hoje eu estou aqui indo buscar meu novo carro. Sim, saí do interior de São Paulo pra ir até Ribeirão Preto buscar o carrinho novo. Quem veio aqui, ó, Serginho, salvando a vida. Veio dirigindo o Jeep. Aí, chegando lá, eu pego o carro novo, o Serginho volta pro Jeep e eu volto com o carro novo. Qual o seu carro novo, Saulão? Vocês vão ver no vídeo de hoje. E, ó, eu acho que vocês vão curtir, hein? Deixem nos comentários o que vocês acharam do carro. Claro, depois que assistir o vídeo. Então é isso, rapaziada. Estamos chegando aqui agora em Ribeirão Preto. Eu vou direto lá pra loja e já vamos dar uma olhada nesse carro. Então, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Além de mostrar o carro aqui pra vocês em um vídeo, eu também vou abrir uma live pelo celular mostrando o carro pra galera da live. Aí, Saulo, onde você faz live? Na Twitch, twitch.tv/Saulo. Eu tô pensando também em fazer uma live no Instagram. Se você ainda não me segue no Instagram, instagram.com/Saulo, pra ficar por dentro de todas as novidades aqui do canal em primeira mão. Então é isso, rapaziada. Tô chegando aqui na loja e já volto com vocês. Então, rapaziada, chegamos aqui na loja, já resolvi tudo de burocracia, assinei a papelada, fiz o TED, então é certeza que esse carro aqui é meu. É certeza, já fiz o TED, assinamos tudo, tá tudo certinho. Então agora eu vou mostrar pra vocês esse carro, mas antes, gostaria de agradecer do fundo do meu coração a todos vocês que acompanham aqui o canal. Se não fosse por vocês aí, sempre utilizando o meu código no CSGonet, sempre apoiando todos os patrocínios aqui do canal, eu nunca ia ter condição de comprar um carro desse, sério. Com dinheiro do YouTube, eu falo pra vocês, eu ganho o quê? $30 por mês YouTube, o resto é tudo patrocínio. Então, tipo, 100% da minha renda é patrocínio. E eu gostaria muito de agradecer todos vocês que apoiam o canal. Então, ó, sintam-se aí um pedacinho dessa Porsche de vocês. E se Deus quiser, um dia ainda vou levar um inscrito pra dar um rolê de Porsche, hein? Ó, fica a promessa. Qualquer dia eu vou levar um inscrito pra dar rolê de Porsche. Quando acabar esse Covid, né? Pelo amor de Deus. É verdade. Então é isso, rapaziada. Vamos lá. Vou mostrar pra vocês aqui agora a Porscheira na moral. Ai, Salão, você tá sem máscara na loja. Ó, não tem ninguém em volta de mim, ó. Tem ninguém em volta de mim. Então tá bem safe, isolamento, tá bem... É, só porque eu falei que não tem ninguém perto de mim. Então é isso, rapaziada. Vamos lá, ó. Porscheira, vou mostrar tudo pra vocês agora. Novamente agradecendo todos vocês aí por todo o carinho e toda a atenção que vocês me dão. Tô emocionado até, sendo bem sincero. Nunca imaginei que eu ia conseguir comprar uma Porsche 2020, mano. Praticamente zero quilômetro. Vamos que vamos mostrar esse carro pra vocês agora. Ah, uma outra coisa, rapaziada. Não poderia deixar de falar pra vocês. Mano, Saulão, dinheiro disso vem da onde? Vem de patrocínio? Que patrocínio? Mano, 100% dos patrocínios de skins. Então eu posso dizer, sem sombra de dúvidas, que eu vendi skins para comprar o carro. Porque eu recebo skin, vendo as skins. Recebo skin, vendo as skins. Recebo as skins, vendo as skins. E com essas transações de skins, eu consigo comprar esse carro. Aí, Saulão, por que você comprou esse carro tão caro, não sei o quê? Eu tinha dois carros. Eu tinha uma Porsche Boxster e eu tinha um Jeep Compass. Eu tenho um Jeep Compass ainda, inclusive. É, mas vou vender ele. Aí eu peguei e juntei os dois em um, tá ligado? Juntei a Porsche, que era top, que eu só saía de vez em quando, e o Jeep que eu usava durante os dias, todos os dias. Então eu falei, ah, mano, quer saber, eu vou vender os dois e vou comprar um carro top. E é isso que eu fiz e vou mostrar agora esse carro maravilhoso pra vocês. Tá com apenas 7 mil quilômetros rodados e ele é ano 2020. Mano, o carro tá muito top. Fica com aquela ediçãozinha bem top do Adriano. Vai!
Então vamos entrar aqui no carro, rapaziada. Se liga, já fui. O Adriano já mostrou a ediçãozinha pra vocês, mas vou dar alguns detalhes aqui. Deixa eu abaixar aqui esse som. Baixa o som. Se liga no tamanho do multimídia, né? Se eu conectar meu celular aqui, ele vai abrir o Apple CarPlay, que vai mostrar o GPS tudo aqui nesse painel. Top demais. Mano, não tem o que falar. Sério, o carro é maravilhoso. Tá com pneu com pressão baixa nos pneus, mas isso aqui daqui a pouco a gente lava ali no posto pra... Eita! Tá sem gasolina também, mas daqui a pouco a gente vai dar um jeito nisso. Pra vocês verem aqui, rapaziada, o carrinho tá como? Top demais, interior caramelo. Mano, esse carro é 2020. Sério mesmo. Tô até, mano, tô bem emocionado, sendo bem sincero com vocês. Ó, tô aqui dentro do carro, se liga o tetão panorâmico, violento. Sério, clã, não tem nem o que falar. Tipo, tô muito feliz mesmo. Vou mostrar aqui esse carro andando. Vamos fazer uma brincadeira que eu tenho 5 horas e meia de chão ainda. Vai eu e a Mar aqui. O Serginho vai levando o carro de volta pra Cruzeiro. Não sei nem o que eu mostro desse carro pra vocês, mas eu vou... Tudo que eu vou vendo de novo aqui no carro, eu vou mostrando pra vocês, porque realmente o carro é top. Deixa eu dar uma focada aqui, que eu acho que eu não mostrei muito bem. Se liga nos botões, ó. Tem um modo esporte, tem um modo pra desligar a tração, o controle de tração, o off-road. Esse aqui é o freio de mão, né? É assim. Pra ficar na faixa, né? Pra não dar o desvio de faixa. Pra tirar o start-stop, que eu gosto muito de tirar o start-stop. Aqui é pra controlar o ar-condicionado do meu lado. Pra controlar o lado da Mar, que é, né? Minha noiva maravilhosa que vai sentar aqui do meu lado sempre. Aqui pra controlar a temperatura, Aqui é tudo controle do carro, pisca leve, etc. Show! Questão de som. Tá aqui, ó, som. Mano, tem muita coisa aqui pra fazer no carro, ó. E como pegar isso aqui e jogar aqui pro meio. Vamos fazer o que eu quiser pra colocar aqui. Eu não manjo muito. Depois deixa aí nos comentários o que vocês acham que eu devo fazer. Vou deixar aqui no meio. Carro. Tem como mexer várias coisas aqui no carro. Veículo. Configuração do veículo. Vamos ver aqui, ó. Configuração do veículo. Tem como mexer em muita coisa aqui do veículo. Volta aqui. Visores. Tem como mexer em tudo. Ó. Brilho da tela. Desligar a tela. Mano, é muita opção top que tem esse carro. Ó, câmera de ré. Câmera de ré, ó. Top. Se eu viro o volante, ela vira junto, ó. Se eu vou pra frente, ela vira junto. Tá apitando aqui também que o carro tá... Tem um negócio na frente. Então, mano, você é louco. O carro tá simplesmente maravilhoso. E outra, 7 mil quilômetros rodados apenas. Tô ressaltando isso porque, mano, é praticamente um carro zero. Porta-copo aqui. Aqui tem esse console central aqui que dá pra colocar USB tipo C aqui. Tudo certinho. É isso, clã. Não, acho que não tem muito o que falar. Só agradecer, né? Agradecer muito aí vocês. Sem vocês, novamente, isso não seria possível. Ah, tem GPS aqui também, ó. Tem um GPS, tudo certinho. Olha só que insano. Ó, obrigado aí, rapaziada, de coração. Ah, uma coisa que eu ainda não mostrei, ó. Apertou na chave aqui, ó. Porta-mala. Abre o porta-mala. Na chave. Apertou de novo na chave. Fecha o porta-mala. Ih, não fecha, não. Tem que apertar o botão aqui. Achei que fechava. Fui beitado. Achou errado, otário? Ó, rapaziada, eu comprei o carro aqui na Classic Motors. Classic Motors, em Ribeirão Preto. Então, quem quiser comprar carro, mano, recomendo. Não é publicidade, mas recomendo, tá ligado? Fala que veio pelo Saulão e fala que, né? Tenta chorar um preço mais top. Fala, o Saulão já comprou uma Macan, agora dá um desconto pra mim. Foda-se. É isso. Ó, e ele que vendeu o carro pra mim. Se falar que veio pelo Saulão, tem desconto? Não tá grande, não é pequeno, não. Eita! Ó, galera, o arroba deles no Instagram é Classic Motors. Como tá escrito ali, ó, tem contato, ó. Tem site, tem... Classic Motors Ribeirão. É isso, rapaziada. Agora vamos pros últimos detalhes, que parece que tem brinde pra mim. Tem brinde pra mim? Tem, lógico. Eita, vamos ver qual que é do brinde e eu já volto com vocês. Mano, se liga que foda aqui no escritório. Olha a coleção de carro. Cê é louco. Já teve um desse aqui, o R8? Esse aqui já. Já teve? Já vendeu. Nossa. Agora você, eu vou buscar a sua pra te mandar uma miniatura da marca. Vai ter? Vai, lógico. Eita, que eu quero ver. Rapaziada, olha que absurdo. Quem gosta? E os carrinhos, mano, muito louco. Ele abre a porta e tudo. Só falta buzinar também e acelerar. Meu Deus, que top. Aí, rapaziada, ó, ele falou: vou te dar a chave igual a minha, que ele tem uma Macan também, só que a dele é 21. É outro patamar, né? Ah, mesmo carro. Igualzinho. E aí, clã, ele veio e falou: ó, Saulão, seu carro, sua chave do carro vai ter a mesma cor do seu carro. Então ele me deu esse brinde aqui, ó, que vai encaixar aqui do lado da chave. Depois ele vai me ensinar como é que faz. E me deu também aqui o chaveirinho original da Porsche, papito. Mano, que top, que top. Mano, sério mesmo, me senti muito bem comprando aqui com eles da Classic. Super aberto o jogo. Conseguiram me tirar mais de 15 mil reais de desconto do carro pra mim. Sem eu falar que ia fazer nada, tipo,
com propaganda, nada. Eles só falaram, só não fala pra galera vir comprar aqui usando o cupom, usando o cupom Saulo, né? Fala que é do cupom Saulo, que vai ganhar um desconto a mais. E é isso, clã, ó. Carrinho zero bala, tô ansioso pra dirigir ela agora, hein? Confesso. Aí, ó, clã, que massa que ficou. Já colocou aqui, ó, com a chave branca, da mesma cor do carro, padrão, e o chaveirinho da Porsche. Mano, eu achei que ficou animal, ficou muito louco. Ele falou que fica uma nota se for comprar o carro zero e ainda comprar com a configuração, assim, personalizada da chave. Você acredita que até pra colocar a chave da cor do carro fica caro pra caramba? Você é maluco, é? Então, rapaziada, já estamos aqui com o carro, indo pra casa. Mano, são 5 horas de viagem, então vai dar pra eu tirar uma experiência muito boa com o carro. Chegando lá, eu falo pra vocês. Mas, mano, só do pouquinho que eu já andei até chegar aqui na estrada, já tô muito satisfeito. Enchi o tanque, calibrei pneu e agora vem chão, hein? Vou falar pra vocês também da autonomia do carro, enchi o tanque. Vamos ver quanto que ele vai fazer nesse caminho pra casa. E torcer pra ele ser econômico, né? Não sei, ele é 2.0 turbo, então pode ser que ele seja bem econômico. Lembrando que eu tô andando com ele no modo normal, ele tem o modo esporte, só que eu não tô andando no modo esporte, não. Só no modo normal, tranquilinho, na paz, passeando mesmo, que esse carro é mais de passeio, não é nada pra ficar correndo, não. Então é isso, clã, vamos que vamos. Agora o próximo caminho é casa. Simbora, Alice. Mano, o carro é lindo, maravilhoso e é uma nave de andar, sério, muito confortável. Banco confortável, direção confortável, tudo muito confortável. É isso, clã. Então, rapaziada, eu cheguei aqui em casa, se liga na cara de acabado depois de pegar 5 horas e meia pra ir buscar o carro, 5 horas e meia pra voltar. É isso, rapaziada, vou descansar agora, posso fazer mais vídeos sobre o carro se vocês quiserem. Quem gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal, eu vendo nessa. Um beijão no sol pra todos vocês e fui! Tamo junto, vem!